Cara, é assim que ficou o efeito do nosso querido Psycho do trecho 1. Cara, nesse vídeo hoje eu vou te mostrar passo a passo como você vai fazer os efeitos mais avançados que o youtuber Psycho usa em seus vídeos. Fica comigo até o final que eu separei 4 trechos só com efeitos mais avançados. Cara, vamos lá, estou na versão 19, mas qualquer versão do Vegas Pro você pode estar usando e que vai dar na mesma. Então, cara, vamos lá ver o primeiro trecho. Mano, me deu uma louca que eu vi na minha Steam e falei, caralho, Unturned, esse jogo ainda existe. Cara, vamos lá, aqui efeitos bem simples, tá? O primeiro passo aqui, basicamente a gravação de tela normal, né? Que eu creio que ele grava o áudio e basicamente o áudio sincroniza os dois e dá ali na edição, né? Beleza, vamos lá. Então aqui, cara, eu separei basicamente um trecho só de exemplo que eu peguei na internet do mesmo jogo, só pra mostrar como ilustração. A primeira coisa que ele fez foi um zoom estático. Então aqui, por exemplo, aqui vamos supor, olha ali no mouse, tá vendo ali, ó? Ali no mouse, aqui o cara ilustrou basicamente aqui na seta. Então eu posso apertando S, por exemplo, vim aqui no pan crop do trecho da frente e dar um zoom estático aonde eu quero. Nesse caso, ele deu um zoom basicamente aqui, né? Então ele fez aqui basicamente um zoom. Então foi isso, né? Aqui tá normal, ó, depois zoom normal, quer ver? All the stuff in Unturned 2 that has been added so far. E outra coisa ali, ele colocou basicamente aqui, ó, um texto com movimento ali, com texto, tá vendo, ó? Não sei o que, Como ele fez isso, cara? É muito simples aqui, ó. Então aqui foi normal, né? Foi um trecho estático. E vamos supor que aqui eu quero colocar a imagem, né? Então você pode fechar, você pode colocar marcações caso você queira. Então para a ilustração, cara, eu peguei esta imagem aqui, ó. O mais parecido possível, né? Então eu vou pegar ela, vou estar jogando aqui por cima, tá? Você pode estar jogando por uma track em cima. Eu recomendo sempre que você faça isso. Posso vir aqui no pan crop, aqui, tá? Match the aspect no primeiro keyframe. Show de bola. Pode até ter esse espaço aqui, ó, que eu vou usar para colocar o texto, ok? Para você colocar o texto também, você pode estar criando mais uma video track, vindo aqui em Media Generator e tá pegando o Legacy Text ou títulos e textos. Eu vou pegar aqui o texto, basicamente o meu preset de texto aqui, ó, vou tá importando por cima, ok, ó, aqui mais ou menos aonde acaba os trechos, eu vou tá cortando, beleza? E aqui o meu texto, cara, o que eu vou fazer? Pra dar o destaque, eu vou ficar na aba de Video Effects, vou estar colocando uma sombra, tá? Essa sombra aqui acho que tá perfeita. Eu vou estar colocando um Shadow também pra ser o mais parecido com o dele. Cara, fonte não importa, sempre fonte é a gosto. Vou vir aqui no pan crop agora, no primeiro keyframe, vou dar uma diminuída mais ou menos, assim, ó. Vou deixar aqui mais ou menos aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó, nesse vão aqui do cabelo dela. E aqui eu vou escrever mais ou menos o que eu quiser. Por exemplo, oi, pessoal. E posso estar colocando esse negocinho aqui, por exemplo, só pra ilustrar. E vem aqui no placement, aqui agora, ó, no load, e tá diminuindo um pouco. E vou dar uns espaços aqui, ó, pra dar a impressão que eu tô aqui, ó, usando ela aqui como cobaia. Aí sim, ó, eu posso vir aqui agora no pan crop novamente, só pra dar uma alterada, ó. Deixa aqui mais ou menos assim, ó. Então olha lá, aqui tá normal, e aparece, tá vendo? Aí pra dar um movimento, o que, que você pode fazer? Você vem aqui na aba de Video Effects e você pega o plugin S-Shake. Ele é o melhor efeito pra dar esses movimentos. Vou pegar aqui o S-Shake. Você pode pegar o default mesmo e você configura depois. Então eu vou deixar aqui basicamente aqui, ó. Vou tacar o default na minha imagem. Pode ver que ele vai dar esse movimento assim, ó. That has been added so far, just cause. Na imagem, tá? Mas tá muito forte. Eu vou ativar aqui o motion blur. Aqui, ó, no frequência, eu vou deixar basicamente bem pouco, tá? Vou deixar aqui mais ou menos uns 2. E na amplitude, eu vou deixar acho que 100, acho que tá interessante. That has been added so. Na amplitude, eu vou deixar 0,100, acho que vai ficar perfeito, ok? Ó, olha lá. That has been added so far, just. Dá esse movimento. Acho que ficou muito forte ainda, então vou deixar aqui 300, tá? Acho que 300 ficou bem interessante, ó. That has been added so far, just. Perfeito, 300 tá bem show. Aí, cara, posso estar salvando um preset disso, que ó, no default pode estar salvando aqui só um preset, só pra um exemplo mesmo. Preset aqui, ó, só veio como nome preset mesmo, posso fechar. E aqui eu volto aqui no S-Shake novamente e pego esse preset e jogo também no meu texto, né? Pra ficar sincronizado o mesmo movimento. Então, no caso, ficou assim, ó, os nossos trechos, ó. Cara, se você quiser aprender passo a passo edição de vídeo pelo Vegas Pro e não sabe nada, eu tenho meu curso de graça, tá? É de graça. Vou deixar aqui no primeiro link da descrição pra você pegar, que tá bem completinho, você vai curtir pra caramba. Cara, bora pro segundo trecho. Isso aqui, ó. BR Lendárias Sobrevivências Pura Rússia. Vou jogar nesse aí mesmo, tá? Bom, aqui, cara, basicamente ele replicou o mesmo efeito, tá? Só que tem uma coisa diferente aqui. A imagem mudou, né? Teve coisas aleatórias aqui. Então aqui é basicamente um trecho e teve o zoom estático. A diferença é que ele não deu o zoom estático. Então aqui, o que você pode fazer? Foi animado. Então, por exemplo, aqui, vamos supor aqui, ó. Eu quero ilustrar aqui esse input e mais outra ocasião aqui, ó. Então no primeiro keyframe, eu dou uma posição onde eu quero. Por exemplo, aqui, ó. Eu quero, sei lá, dar um zoom aqui no maps. Aqui, ó. Aqui no maps. Só que aqui, ó. Mais ou menos aqui, mais ou menos até aqui onde aparece a imagem. Aqui mais ou menos aqui assim, ó, onde corta. Eu quero que isso daqui, ó, apareça aqui, ó, agora no save. Termine aqui no save. Posso até selecionar esses keyframes, deixando eles em fast pra deixar a animação mais suave. Então a gente fez isso aqui, ó, tá vendo? Ó, zoom normal, olha lá. Check out all the stuff in Unturned 2. Foi basicamente isso que ele fez. Aqui, ó. Aqui, ó. No caso aqui eu fiz o movimento. Mas vamos supor que você quer um pouco mais lento. Tipo, até mais ou menos aqui, ó. Pode estar jogando um pouco aqui pro lado, ó. Ou seja, ele vai um pouquinho mais lento. Stuff né, in Unturned 2.
Você pode fazer isso de maneira aleatória pelo Pancrop. E aqui na frente apareceu a imagem. Pode ver que apareceu a imagem ali, ó. Foi a mesma coisa que ele fez. Aqui, ó. Peguei essa imagem aqui, por exemplo, ó. A mesma imagem ali, só pra ilustrar mesmo. Posso estar importando aqui por baixo, ó. Cortando, vindo no Pancrop, no primeiro keyframe, Match Aspect. Posicionar aqui, por exemplo, aqui por cima, ó. E ele foi lá e pegou um texto, tá? Vou pegar aqui o mesmo texto, ó. Jogar aqui por cima, ó. Ele aqui basicamente escreveu o que ele queria. Por exemplo, oi, pessoal, tudo bom? Vindo aqui no placement mesmo, já que foi uma coisa estática, colocando aqui, ó, efeitos, colocar um shadow, colocar um outline, ó. Já era, ó. Então, olha lá, ó. Normal, aparece a imagem. Foi assim que ele fez. Depois volta normal os trechos. Bora pro terceiro trecho. Não seja tóxico. Não tô sendo tóxico, velho. Só tô pedindo a coordenada de todo mundo no chat. Bom, aqui teve aqui uns combos de efeitos um pouco normais, né? Mas as pessoas ultimamente gostam. Aqui foi a mesma coisa, né? Não tenho nem o que repetir. Basicamente, ele cortou, deu um zoom no Pancrop. Beleza, então vamos descartar. Aqui, ó, normal, ó. Aqui teve aqui sem efeitos normal. Esse aqui foi um efeito aqui, ó, legal, tá? Muitas pessoas não sabem fazer. Eu peguei um trecho aqui mais ou menos de gameplay, ó. Então, por exemplo, aqui, ó. Vamos supor, eu posso estar cortando aqui, dar um zoom estático. Ó, no jeito que ele fez, ó. No primeiro Pancrop, vou dar um zoom aqui, ó. Aqui, por exemplo, nessa barra vermelha aqui, por exemplo, ó. Tem um zoom aqui, então começa lá, dando um zoom estático, depois volta normal, né? Show de bola. Foi basicamente isso que ele fez, ó. E aqui, por exemplo, aqui mais ou menos aqui, ó, onde aparece o carro aqui, ó, eu posso estar cortando. E o efeito que ele fez ali foi tipo um zoom ao contrário com um efeito de reverb, tá? Um efeito na voz. Então, efeito de reverb, o que você pode fazer? Pode vir aqui, ó, pra colocar um efeito no áudio, você clica aqui, você pega o reverb, tá? Dá dois cliques, ele vai adicionar aqui o reverb, você dá um ok, ó, já dá o efeito de voz, ó. What the fuck? This is definitely interesting. É um efeito de eco. Então, já fizemos esse efeito. E aí, o que você pode fazer? No Pancrop, ele fez o seguinte. Ele foi aqui no primeiro keyframe, ele diminuiu, tá, o tamanho, ó. Ele deu uma leve rotacionada, assim, mais ou menos, né, pra esse lado. E jogou aqui, mais ou menos, aqui pra metade, até onde ele queria, dando um zoom, certo? E dando uma leve rotacionada pra padrão. Então, olha lá. What the fuck? Foi assim que ele fez esse terceiro trecho. Cara, se você quiser um atalho pra dominar a edição de vídeo por completo usando o Vegas Pro, pode ser que pra você tá meio confuso, né? Eu tenho meu treinamento completo Edit Como Youtubers, onde eu peguei meus 4 anos de conhecimento sobre edição de vídeo, tá? Eu dominei o Vegas Pro 100% e eu coloquei no meu treinamento só passo a passo pra você não cometer os mesmos erros que eu cometi lá atrás. Pra você realmente sair do zero e chegar no avançado e conseguir fazer uma edição de qualquer youtuber do mercado. Olha só que interessante. Eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição pra você conhecer. Tem mais de 250 aulas. Olha lá. Cara, vamos pro quarto trecho. Não, pera, você tá vendo do jogo? Cara, esse trecho que eu separei, porque ele sempre ilustra esse tipo de coisa, tá? Aqui foi o quê? Aqui basicamente tava aqui a nossa gameplay normal, né? Deixa eu aqui voltar normal nossos efeitos aqui, ó. E vamos cortar aqui pelo menos um trecho. Então aqui, cara, o que que ele fez? Aqui foi a gameplay, né? Basicamente ele literalmente só cortou o trecho. Nesse primeiro trecho, ele foi lá, deu um zoom estático mais ou menos onde ele queria. Ele pegou um texto, colocou por cima, tá? Basicamente um texto por cima e descreveu o que ele tava falando. Fazendo o seu texto primeiro, tá? Vou deixar aqui mais ou menos assim meu texto. E posso estar escrevendo aqui, por exemplo, novamente aqui, ó. Oi, pessoal. Diminui aqui o tamanho que eu quero. Literalmente, ele corta, deleta, copia na frente, tá na, deixa na primeira opção, dá um ok. Oi, pessoal. Inscreva aí. Então, olha lá, ó. This is definitely interesting. Here's the diamond. Cara, pra você dar mais vida pra isso, o que você pode fazer? Pode, por exemplo, aqui pegar um efeito de shake, tá colocando aqui nos dois textos, pra dar um movimento de texto, ó, tá vendo? Definitely interesting. Here's... Leve movimento de texto. Eu recomendo que você coloque isso aqui na sua track, pra dar um movimento contínuo, tá vendo? Um movimento contínuo. Outra coisa, você pode estar duplicando esses textos, colocando aqui por cima, dando um ok, ó. E nesses dois trechos de baixo, você pode pegar, por exemplo, um Gaussian Blur aqui, ó, só como bônus, ó. Nesses dois de baixo aqui, ó, você pega aqui basicamente o default, coloca nesse de baixo, ó, e você aumentando aqui a intensidade, ó, olha o que você pode fazer, ó, pode dar, dando um efeito aqui assim, ó, ou você deixa aqui mais ou menos em zero, que vai dar tipo um brilho branco aqui, tá vendo? Não sei se você tá percebendo, mas tem um brilho a mais, ó, esse aqui já não tem, ó, esse aqui tem, ó. Enfim, cara, eu posto 3 vídeos toda semana aqui no canal ensinando a você dominar a edição de vídeo pelo Vegas Pro, tá bom? Então se inscreve aqui, cara, pra você não perder os próximos conteúdos. E claro, não esquece de acessar aqui os links na descrição do meu curso de graça e o meu curso completo, caso você queira um negócio mais passo a passo pra seguir um atalho. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.